Boa tarde aí, pessoal. Tá aí, pessoal. Pra quem não gosta de olhar óleo, mais um motorzinho aí. Deixa eu puxar aqui. Mostrar pra turma aqui o que tá acontecendo aqui. Deixa eu ver aqui um ponto mais estratégico. Tá aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui o que tá acontecendo. Aí a bielinha aí já era. É na folga aí. Tá ok? Falta de óleo aí, pessoal. Quem não tem costume de olhar óleo, né, pelo menos uma vez por semana, corre esse risco aí. O nosso cliente aí não olhou o óleo e rodou o carro, perdeu força, né? Sem uma gota de óleo. Danificou aí as bielas aí, né? Os casquilhos danificaram. Agora é retífica. Um abraço a todos aí, uma boa tarde.